Tô lindo. Tô bom, bom, tá ótimo. Tô ótimo. Onde uma turma nova? Tomar um remédio ou outro, né? Não tomei nenhuma. Tá igual o que você pediu mesmo.
bom. Tá bom. Se o mais tá bom. Embaixo. É bonito, né? Massa. Tá lindo esse corte. Tá vendo quando ele cobra ele tá molhado? Deixa eu mostrar aqui. Dá uma olhada. Corte Bob Long. Como é que é o nome? Bob Long. Ai, ó, ela tá dormindo. Ele tá aqui dormindo. Ai, dorme. Espera você nesse aí, vai. Olha, ele tá aqui, ó. Se dormindo.